Vago e zumbado. Bem, bem, bem. Vocês estão prontos para dominar o mundo como Vênus? Que é isso? Ô, Super Vênus. Quem é esse negão aqui? Quem é esse negão aqui? Quem é esse cara? Esse aí é o Vênus. É o robôzão, robôzão. Esse aí é o Vênus de teste. A gente tem que levar ele. Não, parceiro, não, parceiro. É o robô, é o Vênus robô. Vênus pelo robô! Me salva, Blimeno! Vênus robô! Aqui! A gente tem que levar ele! Nós temos que levar ele pra passar de fase! Lá no final! Volta aqui! Vamos levar ele, vai, vai, vai! Vamos levar! A gente consegue, tem esse cara aí? Calma, levanta ele aí que eu vou passar ele, vai! Alguém levanta ele aí que eu pego ele lá em cima. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Venom. Deixa o outro Venom ali. Ele sumiu. Ele sumiu? Ele sumiu. O nosso amigo foi embora. Ele usou a habilidade de invisibilidade que eu tô ligado. É. Deixa eu pegar esse daqui, ó. Não. Sai. Vem cá, Venom mais feito. Eu sou o Venom perfeito, eu sou o Venom mais bonito. Mentira, é aquele ali, ó. Não, aquele ali não, olha minha boca. Olha minha boca, que bonita. Vou beijar essa boca, vem cá. Não, mano. Sai. Sai. Que tá acontecendo aí? Socorro! Ele vai me assassinar! Voltei. Ô, Venom! Ele está longe, vamos correr atrás dele! Nós estamos para trás! Corre, Venom! Só tem um Venom retardado para trás lá! Oi, Venom! Oi, Venom! Cai! E aí, Venom? Olha o outro ali, burro! Esse aí é o Venom burro! Não, Venom burro! Ai! Olha o outro ali apagando de Venom Boo. Eu não. O Venom Boo é esse aqui tá parado aí no meio do nada. Deu delay mental. É. Vamos correr, nós vamos alcançar os próximos Venom. Vamos. Ai! Quase cai. Vamos lá, Venom. Tchau, Venom. Não, Venom, tô chegando, Venom. Venom. Ah! Ah! Eita, Venom, tô chegando. Não! Já passou da gente, nosso parceiro! Vocês estão chegando! Vem cá! Puxei o Venom! Vamos, galera! Não! Ô, galera! Esse aí é o Venom falso, ele não aguenta arrastar um trilho, deixa eu ajudar, vai! Desce pra cá! Esse é o Venom. Eu sou forte. Eu que sou forte. Alguém vai ser esmagado. Esmagou! Aí é Dash. Esse é o Venom forgado. Não! Sai daqui! Esse aqui é o Venom Death Metal, sai daqui, velho! Esse aqui é o Venom Especial! Esses Venom tão rápido demais, eles se transportaram lá pra frente e me deixaram aqui! Volta aqui! Eu vou pegar vocês, teu Venom! O que você tá me esperando aí, ô Venom? Balançando a cabeça. O Venom. Tem um Venom que é especial aqui. Né? Venom! Falou, galera! Oh my god! Galera! O trem caiu! Pedro!
Os meninos meio que são burros, os outros Venom são burros, parceiro. É mesmo. Principalmente esse Venom aí, ó. É bom. Vai, agora eu. Consegui! Ah, cadê os outros Venom? Você é burro! Você não tá vendo não, esse bagulho aqui. Vai logo você, vai. Deixa sozinho aqui, vai. Eu gosto de... Vai, burro! Eles estão brigando, Venom! Eu vou ajudar eles! Venom fraco! Não. Vai todo mundo pro precipício agora. Todo mundo cai. A culpa é em vocês. Bora, Venom. Vem cá, Venom. Vem logo. Volta. Você vai cair. Ô, Venom, solta. Ô, Venom. Eu acho que a gente voltou. Ferrou, Venom. Ferrou. Nós voltamos pro começo, Venom. Vamos voltar e vamos passar naqueles Venom que tá ali, ó. Leva. Tchau. Ei, galera. Ei, galera. Ô, Venom. Parece que os outros Venoms, eles ainda estão ali, lonjão. Venom fraco. Venoms fraco. Esse Venom só passou por causa de mim. Eu vou correr pra pular lá. Venom. Eu consegui. Ei, Venom. Ai. Anda logo, Venom. Antes que aquele Venom retardado chegue. Venom. Ele tá dando chão. Tô passando esse negócio. Vem, Venom. Vai, Venom, pula. Me ajuda, parceiro. Pô, Venom, Venom. Não, Venom. Venom fraco. Essa foi boa. Venom. Venom. Eu quase caio, Venom, meu amigo. Vem, meu amigo. Consegui! Bom, meu amigo. Aí, agora vamos passar. Cadê os outros Venom? Eu acho que ele mesmo que... Me puxa, amigão! Vem. Vai. Vamos, moleque. Não! Venom fraco. Meu Deus. Não deu. Outro Venom retardado vindo aqui. Corre! Corre! Antes que ele chega! Galera, deu ruim! Deu ruim! Pula! Aí, galera, deu bom aqui, ó. Galera, eu sou o Tarzan. Eu não sou mais o Venom, eu sou o Tarzan. Olha onde eu tô. Olha pra... Ai! Caiu o Venom retardado. Não. Cai. Tô aqui. Ai, galera! Espera, Venom. Ô, Venoms! Espera os Venoms! Venom escala casas. Venom vai entrar. Galera, macaquinho aqui! Olha! O Venom tá escalando. Venom não vai entrar. Pega o Venom! Montinho de Venom! Meu Deus do céu! Vai com isso, vai arrancar minhas pernas! Ah, eu não quero ser cotão, não! Me larga! Montinho de Venom! Oi! Passei! Larga! Venom! Esse Venom aqui, esse Venom... Não, deixa esse Venom longe,
Deixa esse Venom longe. Não! Não, outro Venom, não! Não, outro Venom! Fica aqui! Não!